É o Viagra. Azul bolinha. O gorilão da bola azul. Ai. Caneta meu azul. Meu Deus, o Gio tava perfeito também. Testículo azul. Ai, merda. Que é isso? Ai. É uma bolinha não, azul, não, pessoal. Não, da Retro, eu te coisei aí, ó. Eu te dei. E te dei. Meu Deus do céu. Essa foi a pior jogada. O Gio, quando ele anda, ele falta o tiro. Ali o Gio. O Gio só andando. Ai, me ajudar o dash. Aí, agora ele deu o dash. Boa. Ai, quase em mim, não. Cadê o cara um dash pra cima do vídeo? Pô, cara. Que porra, que jogo absurdo, mano. Oh, o cara é ele bom, ficou oriçado. Dá gozadona, dá gozadona. O que ele faz? Ah, dá que gozadona, papo, cara. Meu Deus, se der gozadona, não vai dar tempo de pegar o G. Tamanho dele, mano. O cara grita pra eu gozar forte quando eu faço, mano. Gozar forte. Se arrepende. Pô, é um jogo maneiro, hein? Achei que a execução não foi... What? Que absurdo. Mano, mano, que filho da puta. Ah, bosta. Ai, ô, o Gian. Vitor, dá retry aí. Tá, fala pra dar retry. Calma, calma, tá tudo bem. Calma que tá tudo bem. Caralho, mano, esse jogo é muito agoniante, cara. Vai, come a moedinha aí. Eu acho que não vale tanto a pena dar o poderzinho azul fraco, mas eu posso estar enganado. Não! Por que que foi isso? Cara, mano, isso daí eu nunca faria. Foi mano. A zoeira, mano. A zoeira venceu. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus! Ai. Por que que tu ficou aí? Vai lá, vai lá, vai lá, saco! Uou, não, man! Eu achei que ele ia quicar na parede e voltar, mano. Não adianta, velho. Nada. Que nada a ver esse jogo. O cara, um segundo antes. Esse jogo é maneiro, hein? Que nada a ver esse jogo. Cadê os efeitos 3D, velho? Parece que é tudo... Parece que é tudo 2D, né? Pega isso daqui, mano, que ridículo. Caralho, Jean! Não. Eu quero dar retry nesse. Mas um retry. Não. Tu pegou minha vida, seu merda! Caralho, por que que ele aprendeu isso, mano? Cara, que botão apertei, what the fuck? Obrigado, mano. Olha o que o cara faz, velho. Por que que eu tenho que... Por que que eu prefiro... Não! Que... Mano! Qual é o teu problema, velho? Qual é o teu problema? Ai, meu foi Deus. Tudo pelo entretenimento. Mano, na moral, que ódio, velho.